Olá, interrompemos a programação para transmitir ao vivo a entrevista concedida pela ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira. Áreas protegidas e a proposição de criação de novas áreas protegidas já com regularização fundiária. Então, começou-se um trabalho em parceria com o Ministério do Desenvolvimento Agrário, também em outras áreas no país, com a Secretaria de Patrimônio da União, e esse trabalho propiciou isso. Esse segundo momento, nós tivemos já um primeiro momento de alocação de cerca de 1 milhão de hectares, que já é a proposta de criação de uma nova área no estado do Amazonas, a área de Maués, que está pronta, os estudos foram feitos, etc. Eu vou despachar com a Presidente da República esse assunto, tá? E agora vem cerca de 3 milhões e 38 mil hectares para novas áreas. Essas áreas são de uso sustentável, em parte pelo Serviço Florestal Brasileiro, para exploração de madeira, exploração sustentável de madeira, e outras áreas para o Instituto Chico Mendes, que vão fazer, os dois institutos vão fazer os estudos para poderem criar as unidades de conservação. As áreas protegidas com finalidades específicas, sem conflito, já com a terra titulada e destinada ao Ministério do Meio Ambiente. Ou seja, nós começamos a uma fase de implantação, de criação e implantação de unidades de conservação sem conflitos já com a regularização fundiária. E aí, ainda teremos até o final do ano, finalizando um trabalho também com o pessoal do INCRA e com o MDA, de destinação de mais 3,8 milhões de hectares para regularização fundiária de unidades de conservação já criadas que não têm regularização fundiária. Então, o ICIS vai fechar um pacote de cerca de 8 milhões de hectares, tá? E vai nos propiciar, assim, avançarmos em torno das metas do Programa de Áreas Protegidas da Amazônia, que acabamos, do Programa ARPA, de assumir um compromisso de 60 milhões de hectares de áreas protegidas até em 25 anos. Já temos 52, agora vamos a 56, possivelmente. Daqui a pouco batemos a meta e podemos aplicar os recursos que nós captamos de doações nacionais e internacionais da ordem de 220 milhões de dólares dentro do Programa ARPA. Então, avançamos. Na minha gestão, eu fiz a segunda fase e a terceira fase do ARPA e acho que nós começamos a trabalhar, sim, algo importante que é gerir conservação da biodiversidade, uso sustentável, regularização das populações que vivem nessas unidades, dar segurança jurídica e viver de soluções. Partimos para um caminho agora de soluções e não mais só de conflitos, evitando as disputas, necessidade de desafetação de áreas. Eu tenho muita unidade de conservação na Amazônia, que eu tenho população dentro vivendo, assentamentos que já existiam, gente com posse de terra, com conflitos imensos para na hora da gestão. Essa época acabou, nós vamos agora criar com num ambiente de paz, regularização fundiária, paz, consolidação de gestão de áreas protegidas e consolidação do sistema de áreas protegidas da Amazônia dentro do Programa ARPA. Então, um dia feliz e um dia também feliz. Vai entrar, antes de chegar aqui, eu fui comunicada, a Polícia Federal, junto com o IBAMA, a Receita Federal, fez uma grande operação, a Operação Castanheira, desmontando um dos arranjos mais perversos de grilagem de terras na Amazônia. Então, eles vão anunciar agora os resultados, eu estou sem os detalhes, as informações, vim para cá, já fui informada. Foi um trabalho de mais de 2 anos de investigação, um trabalho duro do pessoal do IBAMA, do pessoal da Polícia Federal, da Força Nacional de Segurança, da inteligência que trabalha em parceria para combater o crime ambiental. Quer dizer, avançamos na regularização e avançamos no combate ao crime ambiental e espero com isso a gente, de fato, dar um passo expressivo para acabar com o desmatamento ilegal nesse país. Obrigada. Tá bom, gente? Obrigada. Vamos celebrar. Essa foi a entrevista concedida pela ministra do Meio Ambiente após cerimônia de transferência de terra para preservação ambiental e reforma agrária. E nós podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.